Olá, estudantes da Rede Municipal de Anápolis, sejam bem-vindos a mais uma aula aqui do canal SEAD. E essa que é uma aula especial no meu coração, que é a aula do SEAD Play, que é ela que a gente aprende brincando. Então hoje a gente vai falar do H, vamos jogar um joguinho sobre o som do H, ou o não som dele, né? Que não tem som. Olha lá o título da nossa aula. Desvendando o H, vamos escrever certo. O desafio, você consegue descobrir quando a letra H deve aparecer nas palavras? É um grande questionamento, né? Quando coloca-se H ou não? Então vamos aumentar o nosso vocabulário com as palavras com H. Vamos lá? Então o joguinho é esse aqui, ó. Muito legal, gente. Vamos iniciar aqui. Então, ó, nome de um animal que começa com a letra H. Organize as letras e responda qual é o nome desse animal. Esse tá fácil, né? Ixi, apaguei sem querer. Mo. Aê! Ó o sticker da vaca gargalhada. Ótimo. Ixi, como é que vai? Avançar. A letra H no início da palavra não é pronunciada. Exemplo, hora. A letra H também aparece nos dígrafos CH, LH e NH. Exemplo, chá, filho e ninho. Então, H pode estar no começo, sem som, ou junto com os dígrafos, que é CH, LH e NH. Então, vamos pensar sobre isso aí, hein? Vamos descobrir, então, o que é isso aqui, ó. É o nome que se dá a alguém corajoso que salva e ajuda as pessoas. O que é isso, gente? Herói. É um instrumento musical e tem 5 letras. Harpa. Faz parte do helicóptero. Tem acento agudo e 6 letras. Hélice. Possui 5 letras e termina com L. Hotel. Nesta palavra está a palavra idade. Habilidade. É um meio de transporte aéreo. Helicóptero. Só palavras com H no começo, né, gente? Vamos ler de novo, ó. Herói, hélice, habilidade, harpa, hotel, helicóptero. Uhul! Senhor risadinha. Agora vamos separar a frase. A letra H no início da palavra não é pronunciada. Uhul! Pepino soldado. Esses stickers estão muito engraçados, né, gente? Agora, clique nos cantos da tela para agrupar as cartas relacionadas. Milho tem dígrafo LH. Sonho, dígrafo NH. Chuva, dígrafo CH. Hospital, H no início. Tata, tá rápida. Ai, gente, muito engraçado. Leia com atenção
Após, indique qual palavra está com a grafia incorreta. Dá uma olhadinha aí, gente. O que está errado aí? Habitar, homenagem, ontem ou homem? Bom, acredito que é a letra C, né? Não. Ontem tem H? Não tem H. Olha o rap tênis. Ixi, agora é o jogo da memória, hein? Fiquem atentos aí. Vamos começar. Harpa, homem. Ixi, errei. Harpa, ó. Memória tá boa. Hotel, homem. Onde que tá o homem? Uhul! Vamos mais uma. Hotel, aqui tá escrito hotel? Tá, muito bem, ó, tá quase. A professora tem a memória boa. Horta. Horizonte. E a última? Uma horta. Uhul! Bolinho de chuva, que delícia. Bolinho de chuva. Termo utilizado ao receber um patrimônio ou bens por sucessão. Eu tenho certeza que tem essa letra aqui, ó. H. Quando uma pessoa muito rica morre, ela deixa o quê para outra pessoa? O dinheiro dela é o quê? Herança com H. Muito bem, galera. Missão cumprida. Arrasamos? Vamos então ver o que a gente aprendeu com essa aula. Aprendemos a identificar, corretamente o uso da letra H em diferentes palavras, reconhecendo quando ela deve ou não aparecer. Também desenvolvemos nossa atenção à ortografia, reforçando a memória visual das palavras e evitando erros comuns. Além disso, percebemos que pequenas letras podem mudar o sentido das palavras, mostrando a importância de escrever corretamente para uma comunicação clara e precisa. E isso a gente fala principalmente da ortografia, que é a escrita das palavras, né? Porque existe a fala e a escrita. Então, essa aula é para a gente poder associar a uma aula aí que a gente falou sobre grafia em comum, lembra? Então, assista essa aula também, tá bom? É dessa semana. Grande beijo e até a próxima. Tchau, tchau.